Forte de ponta a ponta na nossa chapa que representa a mudança que o nosso povo tanto precisa. Vicente Soares tem inúmeras propostas, mas a principal de Vicente Soares é esta: a obrigatoriedade de educação religiosa no currículo escolar. Somente através da educação religiosa é que vamos evitar tantos problemas que vem acontecendo em nossa cidade. Vamos colocar em primeiro lugar Deus em nossas vidas. Vicente Soares para deputado estadual 65147. Repita comigo agora: 65147. Vicente Soares, a deputado estadual, o melhor para mineiros e nossa região. Alô, meu povão do querido estado de Goiás, aqui é o Asa Branca, locutor de rodeio. Vamos levar o Zé Rico, da dupla milionário Zé Rico a Brasília, para defender o povão trabalhador do meu Goiás. Zé Rico, deputado federal 1514, Ronaldo Caiado, senador 251, Iris Rezende, governador número 15. Alô, Zé Rico, garganta de ouro do Brasil, fala, meu grande! Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar. Alô, Jus! Eu sou José Brito, da dupla Milionário Zé Brito. Quero comunicar aos meus fãs e amigos que eu sou candidato a deputado federal por Goiás e o meu número é 1514. 1514 é o meu número. Eu disse 1514. Nesta mesma estrada, juntos, Dr. Iris Rezende, governador 15. E Dr. Ronaldo Caiado, senador 251. E apelar!